Fala galerinha, beleza? Walter Fernandes, canal VFATuber, aqui na oficina VFA Moto, peças e manutenção geral aí de nacionais importados, de alta, média e baixa cilindrada. Pessoal, Comet GTR, né? 250, resolvi alguns problemas aqui do módulo e das conexões, né? Que é um grande problema. Vamos resolver isso aqui. Vamos mexer nas conexões todinho. Essa motocicleta veio pra cá sem dar marcha lenta. Na verdade, estava nem ligando. Eu descobri problema de motor de partida. Problemas aqui no sistema de injeção. E a gente ainda vai descobrir muita coisa aí, tá? Tá dando centelha nas duas velas aqui. Falta ver taxa de compressão. Mas como o arranque tá ruim, tava com imã quebrado, escova ruim. A gente tá aí tentando recondicionar esse arranque aí. E se caso não der certo, substituir, tá? Que o ímã soltou, tô colando com o araldite profissional, que é o que já vem colado de fábrica, tá? Vamos lá. Aqui tá o arranquezinho, ó. O ímãzinho tava ralando aqui, mas ele tava girando porque são quatro, né? E dois já toca, só que toca fraco, tá? Aí tava raspando, tava dando barulho. Foi tirado, ó. Limpeza de bico, pessoal. Os dois bicos estão aqui. Volta a ressaltar. Limpeza de bico em moto de injeção eletrônica e carro é primordial, tá? Bico não se limpa automaticamente. Vou mostrar para vocês aqui. Não limpei ainda. Vou fazer o teste aqui agora de vazão. E depois da limpeza, tá? Não sei se os bicos estão bons ainda, tá? É o primeiro teste aqui agora. Se os dois estiver funcionando, a gente vai ver a vazão antes e depois da limpeza, tá? Vamos ver se realmente precisa ou não. Tô sempre tocando essa tecla aí que precisa. Pessoal, essa maquininha aí, tá? Pessoal aí da SAC, da RaceJet. RaceJet da SAC, tá? Quiser fazer parceria aqui com a gente, tá? Eles têm a máquina de dois bicos só pra motocicleta, de um só. Eu gosto dessa aqui, porque me atende tanto na moto quanto no carro, tá? Essa máquina me atende, tá? Novinha, comprei no finalzinho do ano agora. Tá na garantia ainda. Só uso os materiais que eles indicam, tá? Isso aqui é importante, pessoal, para vocês terem um bom desempenho, tá? Tá utilizando o que é recomendado pelo fabricante, beleza? E para você não perder a garantia. Vamos lá testar aqui a vazão 01. Vamos lá. 01 e a vazão é em 35 PSI, tá? Start. Opa, tá muito alto. Vamos lá. 35 PSI, ó. Vamos ver aí o teste de vazão. Os dois estão batendo direitinho, tá? E tá subindo bem iguaizinhos. Vamos ver qual vai ser o consumo. Eu vejo que o número 1 aqui, ó. Número 1 não, o número 2, né? 1, 2. Deixa eu ver aqui. 10, 11. 10, 11. Pessoal, ó, praticamente aqui. Deixa eu acabar de tirar a espuma porque a gente fica perdido um pouquinho. 10, 11. 10, 11. O número 1 tá um pouquinho acima aqui do 11, tá? Um pouquinho acima aqui do 11. Dá pra ver a linha aqui, ó. Um espelho. E esse aqui tá um pouquinho abaixo, ó. Tá? Um pouquinho abaixo do 11. Menos que 1 milímetro. Vamos fazer a limpeza e depois nós vamos testar novamente. Dependendo do jeito que tá sujo, eu costumo colocar até um pouco mais, tá? Aqui já encerrou o processo de limpeza.
eu tô tomando aqui, pessoal. Tive que escoar. Aproveita aqui, que tinha esquecido. Mas vamos lá novamente. Pressão de 3,5. Vamos ver qual vai ser o resultado agora. Antes tinha dado na média de 11 ml aí, 11 mililitros. É muito pouquinho, pessoal. Mas aqui, após a limpeza, eu já percebo que ele tá enchendo com maior precisão. Tá chegando no 10. 10, os dois. Meio ml de diferença, ou 1 ml que seja, já dá uma diferença muito grande na economia do veículo. Antes eu tinha botado para vazão mono, agora eu coloquei aqui em vazão multi e vai injetar um pouquinho a mais. A máquina está acelerando. Desde o início, mantendo os mesmos ml aqui na proveta. Exatamente 36 ml deu agora aqui, tá? Como eu botei em multi, vazão multi aqui, ó, número 4, e no começo eu botei no 01, que é vazão mono, eu vou voltar pro vazão mono aqui, pra gente poder fazer o teste novamente em mono. Vou só escoar aqui. Vamos lá, vamos escoar aqui, que é o EC. EC, vou escoar. Vou ver escoando. Essa máquina é um espetáculo, pessoal. A Recijet tem que entrar em contato comigo aí pra gente poder fazer uma parceria. Escoei. Vamos lá, 01. Start novamente. 1,5 bar. Tá, 1,5 bar não, pessoal, perdão, é 35 PSI. Agora vamos ver se vai chegar nos 11 aí, que era a média, né? 10, 11. Aí o processo vai ser muito mais rápido. Então, galerinha, olha aqui, ó. Antes tava no 11, ou abaixo de 11. Agora aproveita aqui, ó. Chegou no 10, 11, 12. Todas as duas no 12 após a limpeza. Ou seja, isso quer dizer que estava alimentando pouco, que o bico tinha entupimento. Agora com ele limpo, já aumentou a quantidade de vazão. Então,
Isso prova que os bicos estavam limpos, estavam sujos. Agora limpo aumentou a vazão, tá? A motocicleta estava dando falta de combustível. Agora eu vou fazer teste de estanqueidade e leque. Teste de spray. Ok. Ok. Agora teste de estanqueidade, que não pode vazar nenhuma gota de combustível. Certinho, pessoal. Estanqueidade, nenhuma gota. Então é isso aí, pessoal. Todos os testes aqui necessários para o funcionamento desse bico foi feito. A regulagem da pressão, a mesma do funcionamento da motocicleta. Muitas das vezes, por exemplo, a moto funciona com 2 bar e meio. Você bota 5 bar aqui, pode ser que vai vazar. O bico não vai aguentar essa pressão, entendeu? Ele tem que aguentar dentro da pressão específica. E aqui passou, tá bom? Então é isso aí, pessoal. É necessário que seja limpo. Foram limpos, agora estão equalizados, alimentando de acordo, entendeu? É uma certeza que problema de bico ela não tem mais. Então assim, precisa limpar bico? Precisa sim, periodicamente. É combustível sujo que vem, mesmo por menor que seja a partícula, e ainda mais que essa moto que ela tem um bico injetor, ó, que ele entra praticamente dentro da câmara de combustão. Então qualquer fuligem que possa voltar aqui, uma válvula que não está vedando direitinho, pode fazer com que esse bico suje com mais facilidade. Não sei, pessoal. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o joinha, deixa o like, compartilha e fiquem com Deus. Até a próxima.